Que é? É a conta dos três Meilouruns que o seu ladrãozinho roubou de mim semana passada. Ai, você não sabe se foi o Nyx. Não vejo mais nenhum dele por aí. Paga logo o que deve ou vou entregar ele. Não fiz, tô ocupada. Só escuta. Tem uma vaga na equipe de limpeza de canos. Às vezes os droides ficam presos e seria bom ter alguém que saiba rastejar. O trabalho é duro, mas é honesto. Foi mal, eu tenho planos. É. Você sempre tem planos, Kay. Isso aí. Todos os comerciantes foram para a Copa Cantobite. Alguma coisa chamou sua atenção? Bem-vinda. Até depois. Thank you.
procura lágrimas. Vocês não viram nada, entenderam? E a nossa parte é o que disse. Você consegue, Nix. O que você acha, Nix? A gente volta pro casco rachado e faz uma aposta? E os negócios, Veilek? Muito bom. Não consigo sair pra fazer uma fezinha na mesa de apostas. Tenho até uma dica de quem vai vencer. Eu posso fazer essa aposta pra você, porque você é meu amigo. Ah, é? Ia ser ótimo. Tem um datapad aqui por perto. Anotaram o nome de quem vai vencer nele. Encontre e aposte tudo. Sem problema. Ai, eu quase me sinto mal por ele. Mas eu preciso mais dos créditos que ele. Interessante. Você não vai acreditar no lixo que esse pessoal joga fora. Eu achei dois conversores perfeitos no beco atrás do clube. Você sabe que a área do sexto Kim. Bem, eles me expulsaram de lá e eu deixei meus créditos caírem. Eu vou pegar depois, mas preciso esperar eles se acalmarem. Bom, quem tem cara de vencedor? A qualquer momento estaremos prontos para largar. Bad e Rudib se aproxima da porta. Muitos fãs esperam uma volta por cima. Sabak shifts a water. Puno und Jackings tuta biska sigel. Olha como os Flyers estão preparados para correr. Shooting star Funadoria já Miki Tubi. Bad e Rudib teve um começo difícil nessa temporada. Rudib's foot Kuna já Prison Stud Miki Yu. Lá vem Estrela Cadente, orgulhoso de cabeça erguida. Os jovens estão aproveitando para cumprimentar os fãs. Game a pista recebendo uma acolhida calorosa dos fãs hoje. Noga Tinka Japisca Titoki Chat Pulus Pumba Otto Fish.
Pad e Rudib se aproxima da porta. Muitos fãs esperam uma Vamos volta deixar essa passar. Quem vai correr hoje? Transição Sabak acalmando os dedos. Jabak acaba sapuno ridio no Lia de Prison. Temos Transição Sabak andando até a porta. Hoje pode ser o dia. Mostra do que é feito. Jockeys e Barriers estão em forma e prontos para a corrida. Vai dar bom. Tava me sentindo muito confiante com ele. Quer ajuda? Tenha um bom dia. O próximo carregamento vem aí. Uma parte é sua. Sem identificação dessa vez. Na última encontramos uns Scandox de Narshida. Tive que abrir uma ocorrência.
É só fazer a sua parte. Sem ataques na faixa sul até estar tudo vendido. Lá está o Kriban. No patake. Chichi no gabetisa tukamna. Una six king pint ut de duana uba japago yamasif no lia clutasis. Qual é? Eu só quero consertar o meu grampo. Andichusa tadis galif. Sosa uba ropada tis. Som pit crispo. Os documentos forjados dentro da câmara são minha única forma de sair desse planeta. Cansei de Cantobite. Abacanto satiuba. Ótimo. As únicas opções aqui são o sestuquim ou a cadeia. Aku, anuba tinka zakutu utwata. Eu tenho uma chance de faturar com esse esquema. Talvez até veja os mundos do núcleo. Priba, me ajuda uma última vez e eu sumo da sua vida. É Niki, jutkapa jakrida. Uba satutu tat no lia jakanto kuba. Caramba, um elogio. Quem sabe o Nix e eu voltamos aqui depois que ficarmos ricos. Opa, tem que dito que quiluna que água passa bata. Beleza, vamos testar. Agora a gente pega o documento no Clube Tarsus. É a nossa passagem pra fora daqui, Nix. E aí, quando você for ver, tamo rico. Vem, vem dar uma olhada! O que você de agente deles? Eu catei peças suficientes pra pagar o sestuquinho. Eles não se importam de onde vem. Crédito é crédito. Sempre tem alguém pra comprar sucata. Bom trabalho! Thank you.
Isso.